Sempre pensar em ir caminho do mar. Para os bichos e rios, nascer já é caminhar. Eu não sei o que os rios têm de homem do mar. Sei que se sente o mesmo e exigente chamar. Eu já nasci descendo a serra que se diz do Jacarará, entre caraibeiras que só sei por ouvir contar. Pois, também como gente, não consigo me lembrar dessas primeiras léguas de meu caminhar. Desde tudo que lembro, lembro-me bem de que baixava entre terras de sede que das margens me vigiavam. Rio menino, eu temia aquela grande sede de palha, grande sede sem fundo, que águas meninas cobiçava. Por isso é que ao descer, caminho de pedras eu buscava, que não leito de areia com suas bocas multiplicadas. Leito de pedra abaixo, rio menino saltava. Saltei até encontrar as terras fêmeas da mata. Por trás do que lembro, ouvi de uma terra desertada, vaziada, não vazia, mais que seca, calcinada, de onde tudo fugia, onde só pedra que ficava, pedras e poucos homens com raízes de pedra, ou de cabra. Lá o céu perdia as nuvens derradeiras de suas aves, as árvores, a sombra, que nela já não pousava. Tudo que não fugia, gaviões, urubus, plantas bravas, a terra devastada ainda mais fundo devastava. Como aceitar a ir no meu destino de mar, preferi essa estrada, para lá chegar, que dizem da ribeira e a costa vai dar, que deste mar de cinza vai ao mar de mar. Preferi essa estrada de muito dobrar, estrada bem segura, que não tem errar, pois é que toda a gente costuma tomar. Na gente que regressa, sente-se cheiro de mar. Para o mar vou descendo, por essa estrada da ribeira, a terra vou deixando, de minha infância primeira. Vou deixando uma terra reduzida à sua areia, terra onde as coisas vivem a natureza da pedra. A mão direita os ermos do brejo da Madre de Deus, Taquaritinga à esquerda, onde o ermo é sempre o mesmo. Brejo Taquaritinga, mão direita ou mão esquerda, vou entre coisas poucas e secas além de sua pedra. Deixando vou as terras de minha primeira infância, deixando para trás os nomes que vão mudando. Terras que eu abandono porque é de rio estar passando. Vou com passo de rio, que é de barco navegando, deixando para trás as fazendas que vão ficando. Vendo-as enquanto vou, parece que estão desfilando. Vou andando lado a lado de gente que vai se retirando. Vou levando comigo os rios que vou encontrando. Os rios que eu encontro vão seguindo comigo. Rios são de água pouca, em que a água está sempre por um fio, cortados no verão que faz secar todos os rios. Rios todos com nome, e que abraço como amigos, uns com nome de gente, outros com nome de bicho, uns com nome de santo, muitos só com apelido, mas todos como a gente que por aqui tenho visto, a gente cuja vida se interrompe quando os rios. A gente não é muita que vive por essa ribeira. Vê-se alguma caieira tocando fogo ainda mais na terra. Vê-se alguma fazenda com suas casas desertas. Vem para a beira da água como bichos com sede. As vilas não são muitas e quase todas estão decadentes. Constam de poucas casas de uma pequena igreja. Como, no itinerário, já as descrevia Frei Caneca. Nenhuma tem escola. Muitas poucas possuem feira. As vilas vão passando com seus santos padroeiros. Primeiro é Poço Fundo, onde Santo Antônio tem capela. Depois é Santa Cruz, onde o Senhor Bom Jesus se reza. Toritama, antes Torres, fez para a Conceição sua igreja. A vila de Capado chama-se pela sua nova capela. Em Topada, a igreja com o cemitério se completa. No lugar Couro-Danta, a Conceição também se celebra. Sempre um santo preside a decadência de cada uma delas. Depois de Santa Cruz, que agora é Capibaribe, encontra uma outra estrada, que desce da Paraíba. Saltando o Cariri e a Serra de Taquaritinga, na estrada da Ribeira, ela deságua como num rio. Juntos, na da Ribeira, continuamos a estrada e o rio, agora com mais gente, a que por aquela estrada descia. Lado a lado com gente, viajamos em companhia. Todos rumo do mar, e do Recife esse navio. Na estrada da Ribeira até o mar ancho vou, lado a lado com gente, no meu andar sem rumor. Não é estrada curta, mas é a estrada melhor, porque na companhia de gente é que sempre vou. Vou viajante calado, para ouvir histórias bom, a quem podeis falar sem que eu tente me interpor, junto de quem podeis pensar alto, falar só. Sempre em qualquer viagem, o rio é um companheiro melhor. Caruaru e Vertentes na outra manhã abandonei. Agora é Surubim que fica do lado esquerdo. A seguir, João Alfredo que também passa longe não vejo.
enquanto na direita tudo são terras de limoeiro. Meu caminho divide de nome as terras que desço. Entretanto, a paisagem, com tantos nomes, é quase a mesma. Mesma dor calada, o mesmo soluço seco, mesma morte de coisa que não apodrece, mas seca. Coronéis padroeiros andam desfilando com cada vila. Passam Shells, Malhadinha, muito pobres e sem vida. Depois é Salgadinho, com pobres águas curativas. Depois é São Vicente, muito morta e muito antiga. Depois, Pedra Tapada, com poucos votos e pouca vida. Depois de Pirauíra, é um só arruado seguido, partido em muitos nomes, mas todo ele pobre e sem vida, que só é esta resposta ladainha dos nomes dessas vilas. Vou na mesma paisagem reduzida à sua pedra. A vida veste ainda sua mais dura pele, só que aqui há mais homens para vencer tanta pedra, para amassar com sangue os ossos duros desta terra. E se aqui há mais homens, esses homens melhor conhecem como obrigar o chão com plantas que comem pedra. Aqui homens mais homens, que em sua luta contra a pedra, sabem como se armar com as qualidades da pedra. Dias depois, Limoeiro, cortada a faca na ribanceira. É a cidade melhor, tem cada semana 2 feiras. Tem a rua maior, tem também aquela cadeia que Sebastião Galvão chamou de segura e muito bela. Tem melhores fazendas, tem inúmeras bolandeiras onde trabalha a gente para quem se fez aquela cadeia. Tem a igreja maior, que também é a mais feia, e a Serra do Urubu, onde dê símbolos negros. Porém, bastante sangue nunca existe guardado em veias, para amassar a terra que seca até sua funda pedra. Nunca bastante rios matarão também a sede, ainda escancarada, ainda sem fundo de areia. Pois, aqui em Limoeiro, com seu trem, sua ponte de ferro, com seus agodoais, com suas carrapateiras, persiste a mesma sede, ainda sem fundo, de palha ou areia, bebendo tantos riachos extraviados pelas capoeiras. Deixando-vou agora esta cidade de Limoeiro. Passa Ribeiro Fundo, onde só vivem ferreiros, gente dura que faz essas mãos mais duras de ferro, com que se obriga a terra a entregar seu fruto secreto. Passa depois Boi Seco, Feiticeiro, Gameleira e Letas, pequenos arruados plantados em terra alheia, onde vivem as mãos que, calçando as outras, de ferro, vão arrancar da terra os alheios frutos do alheio. Agora vou deixando o município de Limoeiro. Lá dentro da cidade havia encontrado o trem de ferro. Faz a viagem do mar, mas não será meu companheiro, apesar dos caminhos que quase sempre vão paralelos. Sobre seu leito liso, com seu fôlego de ferro, lá no mar do Arrecife ele chegará muito primeiro. Sou um rio de várzea, não posso ir tão ligeiro. Mesmo que o mar o chame, os rios, como os bois, são ronceiros. Outra vez ouço o trem ao me aproximar de Carpina. Vai passar na cidade, vai pela Chã, lá em cima. Detém-se raramente, pois que sempre está fugindo, esquivando apressado as coisas de seu caminho. Diversa da dos trens é a viagem que fazem os rios. Convivem com as coisas entre as quais vão fluindo. Demoram nos remansos para descansar e dormir. Convivem com a gente sem se apressar em fugir. Parece que ouço agora que vou deixando o agreste. Rio Capibaribe, que mau caminho escolheste, vens de terra de sola, curtidas de tanta sede, vais para a terra pior, que apodrece sob o verde. Se aqui tudo secou, até seu osso de pedra, se a terra é dura, o homem tem pedra para defender-se. Na mata, a febre, a fome, até os ossos amolecem. Penso, o rumo do mar sempre é o melhor para quem desce. No outro dia deixava o agreste, na chã do Carpina, entrava por Paudalho, terra já de cana e de usinas. Via plantas de cana com sua cabeleira ou crina, muita folha de cana com sua lâmina fina, muita soca de cana com sua aparência franzina, e canas com pendões, que são as canas maninhas, como terras de cana, são muito mais brandas e femininas. Foram terras de engenho, agora são terras de usina. Foram terras de engenho, agora são terras de usina. É o que contam os rios que vou encontrando por aqui, rios bem diferentes daqueles que já viajam comigo. A esses também abraço, com abraço líquido e amigo. Os primeiros, porém, nenhuma palavra respondiam. Debaixo do silêncio, não sei o que traziam. Nenhum deles também antecipar sequer parecia o ancho mar do Recife que os estava aguardando um dia. Primeiro é o Petribu, que trabalha para uma usina. Trabalham para engenhos o Apuá e o Cursaí. O cumbe e o cajueiro cresceram, como o camilo, entre caçacos do eito, no mesmo duro serviço.
Depois é o Mussurepe, que trabalha para outra usina. Depois vem o Goitá, dos lados da Chã da Alegria. Então, o Tapacurá, dos lados da luz, freguesia da gente do escrivão, que foi escrevendo o que eu dizia. Só após algum caminho é que alguns contam seu segredo, contam porque possuem aquela pele tão espessa, porque todos caminham com aquele ar descalço de negros, porque descem tão tristes, arrastando lama e silêncio. A história é uma só que os rios sabem dizer, a história dos engenhos com seus fogos a morrer. Nelas existe sempre uma usina e um banguê, a usina com a sua boca, com suas várzeas o banguê. A usina possui sempre uma moenda de nome inglês, o engenho, sua terra conhecida como Massapê. E o que não pode entrar nas moendas de nome inglês, a usina vai moendo com muitos outros meios de moer. A usina tem urtigas, a usina tem morcegos, que ela pode soltar com a mestrada dos exércitos para ajudar o tempo que vai roendo os engenhos, como toda já roeu a casa grande do poço do Aleixo. As coisas não são muitas que vou encontrando neste caminho, tudo planta de cana nos dois lados do caminho, e mais planta de cana nos dois lados dos caminhos, por onde os rios descem, que vou encontrando neste caminho, e outras plantas de cana há nas ribanceiras dos outros rios, que estes encontraram antes de se encontrarem comigo. Tudo planta de cana, e assim até o infinito, tudo planta de cana para uma só boca de usina. As casas não são muitas, que por aqui tenho encontrado, os povoados são raros, que a cana não tem expulsado. Poucas têm rosarinho e desterro, que está pegado. Paudalho, que é maior, está menos ameaçado. Paudalho, essa cidade, construída dentro de um valado, com sua ponte de ferro, que eu atravesso de um salto. Santa Rita é depois, onde os trens fazem parada. Só com medo dos trens é que o canavial não assalta. Até esse dia, usinas eu não havia encontrado. Petribu, Mussurepe, para trás tinham ficado. Porém o meu caminho passa por ali muito apressado. De usina eu conhecia o que os rios tinham contado. Assim, quando da usina eu estava me aproximando, tomei caminho outro do que vi o trem tomar. Tomei o da direita, que a cambiteira vi tomar, pois eu queria a usina mais de perto examinar. Vir usinas comer as terras que iam encontrando, com grandes canaviais, todas as várzeas ocupando. O canavial é a boca, com que primeiro vão devorando, matas e capoeiras, pastos e cercados, com que devoram a terra onde o homem plantou seu roçado. Depois os poucos metros, onde ele plantou sua casa. Depois o pouco espaço, de que precisa o homem sentado. Depois os 7 palmos, onde ele vai ser enterrado. Muitos engenhos mortos haviam passado no meu caminho. De porteira fechada, quase todos foram engolidos. Muitos com suas serras, todos eles com seus rios. Rios de nome igual, como crias de casa ou filhos. Antes foram engenhos, poucos agora são usinas. Antes foram engenhos, agora são imensos partidos. Antes foram engenhos, com suas caldeiras vivas, agora são informes partidos que nada identifica. Mas na usina é que vi aquela boca maior que existe por detrás das bocas que ela plantou, que come o canavial, que contra as terras soltou, que come o canavial e tudo o que ele devorou, que come o canavial e as casas que ele assaltou, que come o canavial e as caldeiras que sufocou. Só na usina é que vi aquela boca maior, a boca que devora, bocas que devorar mandou. Na vila da usina é que fui descobrir a gente que as canas expulsaram das ribanceiras e vazantes, e que essa gente mesma na boca da usina são os dentes que mastigam a cana, que a mastigou enquanto gente, que mastigam a cana, que mastigou anteriormente as moendas dos engenhos, que mastigam antes outra gente, que nessa gente mesma, nos dentes fracos que ela renda, as moendas estrangeiras, sua força melhor assentam.
Por esta grande usina, olhando com cuidado eu vou, que esta foi a usina que toda esta mata dominou. Numa usina se aprende como a carne mastiga o osso, se aprende como mãos amassam a pedra, o caroço. Numa usina se assiste à vitória, de dor maior, do brando sobre o duro, do grão amassando a mó. Numa usina se assiste à vitória maior e pior, que é a de pedra dura furada pelo suor. Para trás vai ficando a triste povoação daquela usina, onde vivem os dentes com que a fábrica mastiga, dentes frágeis de carne, que não duram mais de um dia, dentes são que se comem ao mastigar para a companhia, de gente que, cada ano, o tempo da safra é que vive, e, na braça da vida, tem marcado curto limite. Vi homens de bagaço, enquanto por ali descorria, vi homens de bagaço que a morte úmida embebia. E vi todas as mortes em que essa gente vivia. Vi a morte por crime, pingando a hora na vigia. A morte por desastre, com seus gumes tão precisos como um braço se corta, cortar bem rente muita vida. Vi a morte por febre, precedida de seu assovio, consumir toda a carne com um fogo que por dentro é frio. Ali não é a morte de planta que seca, ou de rio, é a morte que apodrece, ali natural, pelo visto. Agora vou deixando a povoação daquela usina, outra vez vou baixando entre infindáveis partidos, entre os mares de verde que sabe pintar Cícero Dias, pensando noutro engenho devorado por outra usina, entre colinas mansas de uma terra sem princípio, que o vento, com carinho, penteia, como se sua filha. Que nem ondas de mar, multiplicadas, elas se estendiam, como ondas do mar, de mar, que eu vou conhecer um dia. À tarde deixo os mares daquela usina de usinas, vou entrando nos mares de algumas outras usinas. Sei que antes esses mares inúmeros se dividiam, até que um mar mais forte os mais fracos engolia. Hoje só grandes mares a mata inteira dominam, mas o mar obedece a um destino sem divisa. E o grande mar de cana, como verdadeiro, algum dia, será uma só água em toda esta comum cercania. Vou pensando no mar que daqui ainda estou vendo, em toda aquela gente, numa terra tão viva morrendo. Através desse mar, vou chegando a São Lourenço, que de longe é como ilha no horizonte de cana aparecendo. Através desse mar, como um barco na corrente, mesmo sendo eu o rio, que vou navegando parece. Navegando este mar, até o Recife irei, que as ondas deste mar somente lá se detêm. Ao entrar no Recife, não pense que entro só. Entra comigo a gente que comigo baixou por essa velha estrada que vem do interior. Entram comigo rios a quem o mar chamou. Entra comigo a gente que com o mar sonhou. E também retirantes em quem só o suor não secou. Entra-se a gente triste, a mais triste que já baixou, a gente que a usina, depois de mastigar, largou. Entra a gente que a usina, depois de mastigar, largou. Entra aquele usineiro, que outro maior devorou. Entra esse banguezeiro, reduzido a fornecedor. Entra detrás um destes, que agora é um simples morador. Detrás, o morador, que nova safra já não fundou, entra como caçaco. Esse antigo morador, entra enfim o caçaco, que por todas aquelas bocas passou. Detrás de cada boca, ele vê que há uma boca maior. A gente das usinas foi mais um afluente a engrossar aquele rio de gente que vem de além do Jacarará. Pelo mesmo caminho que venho seguindo desde lá, vamos juntos, 2 rios, cada um para seu mar. O trem, outro caminho, tomou na Ponte de Prata. Foi por Tijipió, pelos mangues de Afogados. Sempre com retirantes, vou pela várzea por Caxangá, onde as últimas ondas de cana se vêem espraiar. Entra-se no Recife, pelo engenho São Francisco. Já em terras da várzea está São João, uma antiga usina. Depois se atinge a várzea, a vila propriamente dita, com suas árvores velhas que dão uma sombra também antiga. A seguir, Caxangá, também velha e recolhida, onde começa a estrada de Itanova ou de Iputinga, que quase reta a cidade, que é o mar a que se destina.
leva a gente que veio baixando em minha companhia. Vou deixando à direita aquela planície aterrada, que desde os pés de Olinda até os montes Guararapes e que de Caxangá até o mar oceano para formar o Recife, os rios vão sempre atulhando. Com água densa de terra, onde muitas usinas urinaram, água densa de terra de muitas ilhas engravidadas, com substância de vida é que os rios a vão aterrando. Com esses lixos de vida que os rios viemos carregando. Até aqui, as últimas ondas de cana não chegam. Agora o vento sopra em folhas de um outro verde. Folhas muito mais finas as brisas daqui penteiam. São cabelos de moças que vêm cortar capinheiros. São o cabelo das moças ou dos bacharéis em direito que devem habitar naqueles sobrados tão pitorescos, pois os cabelos da gente que apodrece na lama negra geram folhas de mangue, que são folhas duras e grosseiras. Agora vou entrando no Recife pitoresco, sentimental, histórico, de Apipucos e do Monteiro, do Poço da Panela, da Casa Forte e do Caldeireiro, onde há poças de tempo estagnadas sob as mangueiras, de Santana de fora e de Santana de dentro, das muitas olarias, rasas se agachando do vento. E mais sentimental, histórico e pitoresco vai ficando a caminho da Madalena. Um velho cais roído e uma fila de oitizeiros há na curva mais lenta do caminho pela jaqueira, onde, não mais está, um menino bastante guenzo, de tarde, olhava o rio como se filme de cinema. Via-me, rio, passar com meu variado cortejo de coisas vivas, mortos, coisas de lixo e de despejo. Viu o mesmo boi morto que Manuel viu numa cheia. Viu ilhas navegando, arrancada das ribanceiras. Vi muitos arrabaldes ao atravessar o Recife, alguns na beira d'água, outros em deitadas colinas, muitos no alto de cais, com casarões de escadas para o rio, todos sempre ostentando sua ulcerada alvenaria, todos, porém, no alto de sua gasta aristocracia, todos bem orgulhosos, não digo de sua poesia, sim da história doméstica, que estuda para descobrir, nestes dias, como se palitavam os dentes nesta freguesia. Rasas na altura da água, começam a chegar as ilhas. Muitas a maré cobre e horas mais tarde ressuscita. Sempre depois que afloram, outra vez à luz do dia, voltam com o chão mais duro do que o dantes havia. Rasas na altura da água, vê-se brotar outras ilhas ainda sem nome, ilhas ainda não de todo paridas. Ilha Joana Bezerra, do Leite, do Retiro, do Maruim. O touro da maré a estas já não precisa cobrir. Casas de lama negra aplantadas por essas ilhas. Na enchente da maré elas navegam como ilhas. Casas de lama negra daquela cidade anfíbia que existe por debaixo do Recife, contada em guias. Nela deságua a gente, como no mar deságuam rios, que de longe desceu em minha companhia. Nela deságua a gente, de existência imprecisa, no seu chão de lama entre água e terra indecisa. Mas deixo esta cidade, dela mais tarde contarei. Vou naquele caminho que pelo Hospital dos Coelhos, por cais de que as vazantes exibem gengivas negras, leva aquele Recife de fundação holandesa. Nele passo as pontes de robustez portuguesa, anúncios luminosos com muitas palavras inglesas. Passa ainda a cadeia, passa o palácio do governo, ambos robustos, sólidos, plantados no chão mais seco. Rio lento de várzea, vou agora ainda mais lento, que agora minhas águas de tanta lama me pesam. Vou agora tão lento, porque é pesado o que carrego. Vou carregado de ilhas, recolhidas enquanto desço, de ilhas de terra preta, imagem do homem aqui de perto e do homem que encontrei no meu comprido trajeto. Também a dor desse homem me impõe essa parada de doença, arrastada de lama, e assim cuidadosa e atenta. Vão desfilando cais com seus sobrados ossudos, passam muitos sobrados com seus telhados agudos, passam muitos mais baixos os armazéns de açúcar do Bru, passam muitas barcaças para Itapissuma e Garaçu. No cais de Santa Rita, enquanto vou norte-sul, surge o mar afinal, com uma enorme montanha azul. No cais, Joaquim Cardoso morou e aprendeu a luz das costas do Nordeste, mineral de tanto azul.
Mas antes de ir ao mar, onde minha fala se perde, vou contar da cidade habitada por aquela gente que veio ao meu caminho e de quem fui o confidente. Lá pelo Beberibe, aquela cidade também se estende, pois sempre junto aos rios prefere-se fixar aquela gente, sempre perto dos rios, companheiros de antigamente, como se não pudessem por um minuto somente dispensar a presença de seus conhecidos de sempre. Conheço todos eles, do agreste e da caatinga, a gente também da mata, vomitada pelas usinas, gente também daqui, que trabalha nestas usinas, que aqui não moem cana, moem coisas muito mais finas. Muitas eu vi passar, fábricas, como aqui se apelidam, tem poeiro como usina, são iguais também por famintas. Só que as enormes bocas que existem aqui nestas usinas encontram muitas pedras dentro de sua farinha. A gente da cidade, que há no avesso do Recife, tem em mim um amigo, seu companheiro mais íntimo. Vivo com esta gente, entro-lhes pela cozinha. Como bicho de casa, penetro nas camarias. As vilas que passei sempre abracei como amigo. Desta vila de lama é que sou mais do que amigo. Sou o amante, que abraça com o corpo mais confundido. Sou o amante, com ela, leito de lama de vida. Tudo o que encontrei na minha longa descida, montanhas, povoados, caieiras, viveiros, olarias, mesmo esses pés de cana, que tão iguais me pareciam, tudo levava um nome com que poder ser conhecido, a não ser esta gente que pelos mangues habita. Eles são gente apenas, sem nenhum nome que os distinga na morte, que aqui é anônima e seguida. São como ondas de mar, uma só onda e sucessiva. A não ser essa cidade que vim encontrar sob o Recife, sua metade podre, que com lama podre se edifica. É a cidade sem nome sob a capital tão conhecida. Se é também capital, será uma capital mendiga. É a cidade sem ruas e sem casas, que se diga. De outra qualquer cidade possui apenas polícia. Nesta capital podre, só as estatísticas dão notícia, ao medir sua morte, pois não há o que medir em sua vida. Conheço toda a gente que deságua nestes alagados. Não estão no nível de cais, vivem no nível da lama e do pântano. Gente de olho perdido, olhando-me sempre passar, como se eu fosse trem ou carro de viajar. É gente que assim me olha desde o sertão do Jacarará. Gente que sempre me olha, como se, de tanto me olhar, eu pudesse o milagre de, num dia, ainda por chegar, levar todos comigo, retirantes para o mar. Ao rio sempre espera um mais vasto e ancho mar. Para a gente que desce é que nem sempre existe esse mar, pois eles não encontram, na cidade que imaginavam, mar, senão outro deserto de pântanos perto do mar. Por entre esta cidade, ainda mais lenta é minha pisada. Retardo enquanto posso os últimos dias da jornada. Não há talhas que ver, muito menos o que tombar. Há apenas esta gente e minha simpatia calada. Já deixando o Recife, entro pelos caminhos comuns do mar. Entre barcos de longe, sábios de muito viajar. Junto desta barcaça que vai no rumo de Itamaracá, lado a lado com rios que chegam do Pina com o Jiquiá. A partir companhia desta gente dos alagados, que lhe posso deixar? Que conselho? Que recado? Somente a relação de nosso comum retirar. Só esta relação, tecida em grosso tear.